Esse vídeo é um oferecimento RedeTV Plus. Assine agora para ter todas as vantagens e concorrer a prêmios diariamente. Acesse redetvplus.com.br. Está bombando, né? Como um grande cantor do samba. Mas o Péricles, o Fundo de Quintal, o Belo já cantaram as suas composições. Então eu queria saber de você o que veio antes, o compositor ou o cantor? O compositor, o cantor veio muito depois. A questão do cantor foi um grande produtor do samba chamado Prateado, que me olhou assim cantando as minhas músicas. Porque eu sempre fui de cantar no CD dos cantores. Eu ia lá, botava a voz antes deles. E esse produtor me viu fazendo isso e me fez um convite para virar cantor. Mas o lance foi a composição primeiro. E vem do meu pai, que também é compositor. Eu vi as rodas de samba na minha casa, meu pai fazendo música. Então, assim, tem aquela coisa mesmo do começo, bem pequenininho. Aí eu fiz muitas músicas. As músicas tocavam muito no rádio na época, né, com os cantores, e foi o que chamou a atenção das outras pessoas. Até que o Prateado, que é o produtor de samba, me chamou para cantar, né? Eu disse a ele que eu não era cantor, que eu não via fazendo isso. Aí ele falou que quem sabia era ele, que era só eu fazer o que ele mandava. Eu falei, tá bom. Então foi uma coisa assim inesperada, mas que mudou toda a minha vida, né? Então, tia, teu pai deve ter ficado bem feliz quando viu que você ia pro caminho dele, né? No começo não ficou muito não, Fá. Não ficou não. Muito não. Não, porque o meu pai se desiludiu com algumas coisas na música, né? Então ele tinha uma preocupação muito grande para, né, para que eu tivesse uma... Ele falava assim, uma segunda... Não, você tem que ter uma segunda opção. Só que eu sempre senti que era música, como a maioria dos músicos, né? Falei, pai, eu nasci para isso. E ele, não, vamos fazer outra coisa. Eu fiz um monte de curso, né? Fazia tudo, eu era muito bom aluno, Eu fiz curso de torneiro mecânico, fiz curso de ferramenteiro, tudo no Senai, eu passava em primeiro em tudo, eu fiz vários cursos, porque eu sempre fui bom aluno. Então eu fazia isso só para levar o diploma para ele, né? Eu pegava... Amarrava, dava para ele, falava, aí, mais um com o senhor aí, mais um com o senhor aí, mas ele falava, não, mas uma hora você pode precisar. E eu falei, tá bom, vamos lá. Eu fui um bom aluno enquanto eu estudei, e eu gostava muito, mas eu sabia que a música ia me resgatar uma hora. Aí o Ferrugem que te deu um empurrão para a música? Na verdade, a gente começou meio que junto, né? Só que o Ferrugem... Da minha geração, né, ele foi o primeiro cantor. E, na verdade, ele já era o melhor cantor quando a gente tocava nos botiquins, essa coisa toda. O Ferrugem era a nossa promessa. Porque eu não pensava em cantar, né? Eu não pensava em cantar. E ele era o grande cantor da nossa geração, que a gente apostava. E o primeiro sucesso dele foi o que eu escrevi, né? Então, a minha primeira música também no rádio a me dar a possibilidade de fazer alguma coisa. Foi com ele cantando, então essa nossa sintonia é muito grande, né? Seria eterno, me daria um filho. Roda o avião, uma música romântica. Nossa, linda, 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 linda. Poxa linda, vida, linda. Obrigado, Fábio, obrigado, de verdade. Maravilhoso ouvir você cantar assim, eu me sinto sozinha aqui vendo você cantar pra mim, mas sou muito metida, né, gente? Poxa. Ouvindo o Thier, olha que delícia, né? Prepare a mesa pro café, esse teu cheiro de mulher. O primeiro dinheiro, assim, que eu falei, se eu conseguir repetir isso, né, durante a semana, né, em outros dias, eu acho que vou ter uma vida boa. Eu ganhei R$700. Olha. R$700, uma panela de pressão e um ferro de passar roupa no mesmo dia. Aí, que era um bingo, aí o cara me deu esse ferro e me deu essa panela. E eu fiquei assim, né, todo bobo, e levei R$700 para casa. E depois de mais velho, né, eu gravei uma música que fez sucesso e eu não sabia que a gente recebia por isso. Tava muito perto lá
do lugar onde arrecada a grana dos compositores, aquela coisa toda, né? Aí a minha esposa, a Bárbara, falou assim pra mim, olha, vamos lá olhar. E quando a gente chegou lá, tinha um dinheiro assim, sabe? Um dinheiro tipo ganhar no Papa Tudo na época. Na época era um dinheiro assim, sabe? Numa loteriazinha. E foi a primeira grana que eu me lembro. A gente morava numa casa sem banheiro, sabe? Tinha que ir no banheiro da casa da sogra. E assim, foi uma... o meu começo foi muito difícil. Hoje eu digo para os meus funcionários, né? Que eu costumo dizer colaboradores, né? Eu falo para eles, não me conta história triste, porque eu conheço todas elas, né? Então, foi bem difícil. Eu falei, pai, deixa eu pegar logo esse dinheiro. Ele falou, não, vem para casa, vamos pensar o que a gente vai fazer com esse dinheiro. Depois você volta para pegar, porque na volta para casa você vai gastar metade. Com essa euforia que você tá. E assim eu fiz, né? Aí eu queria um carro assim, né? Eu me lembro, aí falei pro meu pai, não, seu carro é esse aqui, ó. Aí o vizinho de porta, assim, da gente, tinha um Corsinha, 80 e pouco, eu falei, pai, eu não vou comprar esse Corsinha, não. Ele falou, não, esse é o seu carro. O seu carro vai ser do seu tamanho. Compra esse carro e faz a obra na casa. Sempre a casa primeiro. O dinheiro de música tem que virar parede. Ô, Fai, eu virei sem saber, eu virei referência pra galera do samba que tá chegando. Porque, sei lá, por algum motivo que eu não sei explicar, ou também não cabe a mim explicar, né? Ficou um buraco, né? Na fila, né? A gente diz na fila imaginária, né? E eu sou um cara que eu estourei na rua, né? Sem a força do rádio, sem a força de nada. Foi porque uma pessoa falou pra outra. E assim, eu acho que a galera sem grana, assim como eu não tinha nenhuma para colocar, para investir no meu trabalho, passou a observar isso, falou que era possível alguém conseguir de um jeito totalmente contrário, né? Eu chamo de contramão, né? É, a minha música é conhecida como música estranha, né? Todo mundo falando de como que, não sei o que, da saia balançando, que sei o que, não sei o que lá, que sua perna tá grossa, e eu falando de livro grosso e milenar, e eu falando de outras coisas. E isso acabou, né? É, eu lembro que as minhas músicas eram assim, Fá. Não, isso aí não vende, isso aí não vende. Isso aí não vende. Mostrava pros grandes, pros entendedores, né? Não, isso aí não vende. E aí o que acontece? Eu me abracei com quem me amava, né? Porque eu sempre falo isso para todos os artistas. Vocês têm que abraçar quem te ama, cara. Quem não te ama, não te ama. Aí você para a sua vida porque não te ama, você não consegue nada. O que que eu fiz? Eu vi que, ele... Não, quem é esse cara aí? Não, ele não tem o biotipo. A gente ouviu muito isso também. E eu falei, tá bom. O que que eu fiz? Eu fui pra rua. Comecei a convencer as pessoas de um a um, entendeu? Eu ia lá, tocava. Fui tocando. A um ponto que a música tocou no rádio e eu nem vi. Quando eu vi, tava no rádio. Já tava tudo acontecendo. Eu via que eu ia no mercado. Eu ia no mercado e as pessoas me abordavam no mercado. E eu falava, mano, então um CD, não tinha nada. As pessoas gostavam, né? E eu era um cara que canta, que ainda faço isso, né? Canto sentado, fala. Entendeu? Sentado. Só consigo enxergar quando fecho meus olhos. Então as pessoas... Eu não fecho os olhos porque eu tô com vergonha do público ou porque eu não consigo encarar o público. É porque com o olho aberto eu não enxergo. Eu só consigo cantar de olho fechado. Então era uma coisa que... Ó, tia, tem que abrir o olho. Tem que fazer aula de teatro. Eu falei, não, eu posso até fazer aula de teatro. Mas tem que fazer aula de dança. Eu falei, mas dança não vai dar. Às vezes a gente experimenta algo que acha que não vai ser legal e no fim também encaixa. Não é? É? Fato de sentar ou ficar em pé, vai ter momento que você vai ter que ficar em pé. É. Tem momento que você vai poder sentar. Então isso é legal, né? Essa dinâmica de poder também mudar quando dá pra mudar, né? Quando e dá daí, pra mudar. Você entra com 1 milhão de visualizações com o Thiaguinho cantando a música Canção Bonita. Quando você olhou 1 milhão de visualizações, você acredita que eu não sei nem o que é isso? Pra mim é muito número. Como é que você viu esse 1 milhão? Pô? A Canção Bonita foi uma canção que eu fiz para o Thiaguinho cantar. Então, assim,
quando eu convidei o Thiaguinho, na verdade foi bacana com o Thiaguinho a generosidade, né? Do artista número um do nosso segmento, né? Que, né? Então, assim, eu tava no estúdio, encontrei o Thiaguinho, e aí eu passei assim, falei com ele, abracei ele, ele falou: não vai me chamar pro DVD, não, cara. Então, assim, eu era um cara que eles acreditavam em mim, o Belo acreditava, o Thiaguinho acreditava. Então, eu fiz as músicas de maneira muito, muito tranquila, eu tava fazendo músicas para eles cantarem, então. Falei pro Thiaguinho, cara, vou te mandar a música. Aí mandei a música pra ele. Ele ouviu e falou, pô, cara. Eu falei, quando ele botou, pô, cara, eu falei, ah, meu Deus, não gostou. Ele falou, eu quero cantar essa música. Então, assim, foi muito bonito, Fá. Ele foi na passagem de som. O Péricles, a esposa do Péricles estava grávida, assim, quase tendo o neném. E um barrigão, foram simpáticos. Aguardaram lá, aquela coisa toda de montagem. O Péricles foi lá, passou o som. O Belo, né, que não passa som nunca, foi passar som. Chegou lá de moto, cheio de jaqueta no corpo. Eu tive que vir aqui fazer essa passagem de som pra você, meu filho. Porque eu te amo do fundo do meu coração. Né, o Belo é meu padrinho, né, na música. Então, assim, todo mundo apostou que o Belo não ia, né, na passagem de som, né. Todo mundo, ele não vem, pô. Ele não foi nem na dele, pô. No DVD ele vai vir. Aí fiquei esperando e mandei uma mensagem pra ele assim: se o senhor viesse, eu ia ficar muito feliz, porque eu ia me sentir mais confiante pra mais tarde. Aí ele botou assim um áudio assim pra mim: estou indo, meu filho, eu estou indo agora pra gente cantar esse samba bem bonito. Aí eu chegou lá de moto, capacete todo cheio de jaqueta, ficou dentro do camarim, que ele fica dentro do camarim. Ficou dentro do camarim lá na hora de cantar, entrou, cantou, passou o som. E foi embora e voltou depois para gravar de novo. E no DVD teve uma coisa também curiosa, Fá. Que todos eles cantaram no decorrer do DVD. E na última faixa, que eles fizeram aquela homenagem que foi todo mundo. Ou seja, eles cantaram e esperaram o DVD acabar, porque aquela foi a última faixa, o lugarzinho. Aí entrou todo mundo no palco, cantou comigo, muito, né? Lindo, foi muito. Foi bem lindo. Bonito. Então, Canção Bonita bateu 1 milhão agora. E eu tô muito feliz. Muito lindo. Isso eu acho que é respeito, né? É carinho pelo teu trabalho e carinho por você, pela pessoa que você é, né? Queria te agradecer pela oportunidade de estar falando com você aqui e queria dizer que é isso. O seu sorriso ilumina, a sua voz macia deixa a gente aqui muito aquecido. Então, muito obrigado. Foi um prazer falar com você. Eu espero que você tenha gostado. Desculpa porque eu falo demais, mas eu sou assim mesmo. Então vamos tramar esse programa lá com os Melim para fazer todo mundo junto e vai ser bacana, tá bom? Olha, é ótimo que você fale demais. Eu que te agradeço por ter dado essa horinha para mim. Mas não pensa que você tá indo embora. Você vai cantar uma. Ah, vou. Então tá. Vou cantar obrigada. Beijo, gente. Deus abençoe vocês. Eu desejo que tudo corra bem na vida de todos, Fá. Eu sou seu fã. E assim que a gente pudesse ver, me diga. Vamos embora! Muito obrigada, viu? Obrigada. Eu que agradeço. Para mim foi uma honra. Até a próxima. Até.